Começou nesta quarta-feira a Operação Finados da Polícia Rodoviária Estadual aqui do Paraná. E quem fala com a gente é o Capitão Glauco, que tem mais informações. Bom dia, Capitão. Como é que vai funcionar a operação nesse feriado? Bom dia a todos. A Polícia Rodoviária Estadual, através, né, do Batalhão Rodoviário, vai iniciar essa operação hoje, né? Já está em funcionamento. E vai até segunda-feira, 8 horas da manhã, a Operação Finados, né, que nós vamos tratar aí de fiscalizar as rodovias estaduais para que o usuário da via que vem, eventualmente viaje nesse feriado tenha um feriado mais tranquilo e a gente possa ter uma, vamos dizer assim, né, um feriado, né, com poucos acidentes, né, que não tenha nenhum óbito. A gente trabalha muitas vezes com a questão da estatística zero, né, que todas as vidas importam, né? Então a Polícia Rodoviária Estadual vai atuar, no excesso de velocidade, através de